Fala pessoal, vamos para mais um vídeo aqui no canal e no tema de hoje vou te mostrar como efetuar um pagamento de boleto da Natura com cartão de crédito. Bem simples, fácil, rápido e atualizado. Então, se você já ficou interessado, aquele ritual de sempre, deixa logo aquele joinha maroto no começo do vídeo para fortalecer o canal. Se você é novo ou nova por aqui, já se inscreva, assim você não perde toda vez que tiver vídeo novo. Já fez isso? Bora pro vídeo! Muito bem, pessoal, simples e fácil. O aplicativo que nós vamos utilizar é o aplicativo da 99 Táxi, com a função 99 Pay, que nos permite efetuar pagamentos de boletos com cartão de crédito. Bom, caso a sua região não tenha acesso liberado à função 99 Pay, eu já fiz vídeo específico de como você habilitar essa função. Bom, feito isso, você vai estar aqui na tela inicial, clique na opção 99 Pay aqui na parte inferior direita. Após isso, deslize para a parte central até localizar Pagar Boleto. Adiante, em como você deseja pagar, temos as alternativas de escanear ou inserir manualmente o código de barras. Vou optar por inserir manualmente, pois eu já copiei o código. Adiante, insira o número do boleto, você pode digitar ou colar diretamente, que é o que eu vou fazer. Após isso, clique em confirmar. Na tela seguinte, em detalhes de pagamento, o boleto já foi reconhecido, o beneficiário Natura Cosméticos SA, valor de R$ 98,40. Clique em confirmar na parte inferior. Ao fazer isso, surgirá um método de pagamento, no qual você pode selecionar aqui o cartão de crédito que você tem cadastrado e usá-lo no pagamento desta conta. Se você não tem cartão de crédito cadastrado aqui na 99 Pay, já fiz vídeo específico de como cadastrar e validar seu cartão. Confere aqui no card e na descrição do vídeo, beleza? Após selecionar o método de pagamento, cartão de crédito, clique em confirmar. Aguarde um instante processando o pagamento, pagamento recebido. Aguarde alguns segundos, sua transação está sendo processada. Aguarde até 3 minutos para ver os resultados e evitar pagamento duplicado. E pronto, pessoal. Detalhes de pagamento, sucesso, boleto da Natura Cosméticos pago com sucesso. Bom, bem simples, rápido, fácil você efetuar o pagamento do boleto da Natura. Porém, caso tenha ficado alguma dúvida, deixe nos comentários outros vídeos relacionados à Natura, aplicativos de pagamento, bancos digitais, finanças e dentre outros assuntos que eu trato aqui no canal, vou deixar recomendado no card e na descrição do vídeo. E na tela final, uma playlist com diversos assuntos recomendados. Recados finais, não esqueça de deixar o seu like, compartilhar esse vídeo com seus amigos e de se inscrever no canal, pois isso ajuda demais a gente que produz conteúdo. No mais, eu agradeço se você assistiu até agora, meu muito obrigado, um forte abraço e até a próxima. Falou, galera!